Do zero a joia pronta inclui consertos e limpezas. Veja o resultado dessa corrente, né? Meu cliente trouxe para mim fazer um ponto de solda. Depois de soldar, dá um breve acabamento aqui. Aqui você vê que ela tá sem brilho nenhum. Agora, já com o brilho, veja a transformação. Já segue para mais conteúdos como esses? Se inscreva no canal para receber mais conteúdos e ativa o sino das notificações, assim o YouTube te avisa toda vez que eu postar um vídeo novo. Em breve, abrirei uma nova turma do curso Vivendo de Joalheria.